vão ali bater 3 mourão ali. Depois vai efetuar a despesca. Vai bater o raio. Ele tá bem aqui, mas Felipe, oi. ela vai me dar. Tá fazendo o que aí tu? Caçando o caminho, ó, o caminho aqui, ó. Procura pra tu Caminho fazer legal, ali, calma. Aqui é tudo errado. É aqui. Esse cabo tudo na água, cara. Esse cara aí, ó. Agora vai trabalhar, o bicho vai lá trabalhar, o cara for pra tu aí, ó. Eu tô fazendo o que eu? O cara de moral pode mostrar aí, ó. Cira, ó. Aqui, só mais uma arara. E um não. Não só uma, como duas. Tá entendendo? Tem vermelhinho embaixo, ó. Pode tomar na cor da rara aí, não. Caralho, enfiou! Ah, ladrão! Pega agora! Pega agora! Agora eles já foram ali para passar o lanço ali na salinha. E quando eles voltarem, aí a gente mostra aí a quantidade de peixe que eles pegaram. Desceu. Olha pra ele, sai embaixo. Olha. Tira ele lá em cima, ele. Aqui, ó. Eu disse que sim, mas sobe, irmão. Olha, Vai embaixo. sobe ali, sobe. Aquela rara ali, ó. Eu não esqueci do balanço aí, ó. Tira do fora. Ela tá te falando, viu? Eu te esqueci, mano. Conheço. Esqueci, mas a gente tá perto de comida aí, né? Não mole. Aí o muito caro. Eu já fazendo, corta para o outro. Aí não, tem ali, ó. Tem mais atrás ali, ó. Também mais atrás essa terceira vara do meio. Aí, é. Aí. Que é comida demais. Aqui, né? É. Ai, meu dedinho. Fiquei dentro de uma carne feia, meu irmão. Agora eu não fico uma rapa. Ai, de novo. Ai, do céu. Olha o cara, ó. Tira aí. Só que como é muito leve, meu irmão. Aqui, ó. Me contar, o cara só tem comando, meu irmão. Homem é leve demais, meu irmão. Então eu até o Filipão. Desce. Eu pedi a gente embora. Cadê ele, cara? Sai, mano! Ele faz a puxa de cima, de baixo, sai de cima aqui. Eu não disse como é que faz. Que? Não, mano. Não foi eu? Nada não. Vai.
Giro dele. Aqui, ó.
Tchau.